E Cuiabá e Várzea Grande sediaram no final de semana a etapa regional dos Jogos da Indústria. Cerca de 500 atletas trabalhadores participaram das disputas em 10 modalidades. Vôlei de areia. Futebol de 7 Master. E xadrez foram apenas 3 das 10 modalidades esportivas disputadas na etapa regional dos Jogos da Indústria. A etapa mato-grossense dos Jogos da Indústria aconteceu em 7 praças esportivas de Cuiabá e Várzea Grande. Mas as disputas começaram no início do ano, em 14 municípios mato-grossenses. Dentro das próprias empresas, onde eles fizeram seleção dos próprios trabalhadores para ver quem, os trabalhadores que representam as empresas, para poder disputar a fase municipal em cada região onde o SESI tem unidade, né, para chegar até aqui a etapa estadual. Em nível de Brasil, os Jogos da Indústria são realizados há cerca de 15 anos. Entre os objetivos do evento está o bem-estar dos 500 atletas industriários, dentro e fora das disputas. Superação, trabalho em equipe, questão de união, né? Toda essa parte de integração, interação entre os trabalhadores. Oportunidade de conhecer novos amigos, né? Então a gente sempre acaba levando isso para casa. E na vida da gente temos que pensar, né, na questão do lazer, na questão do bem-estar, né? Então, um evento como esse ajuda a patrocinar, ajuda a gente a fazer esse entrosamento, né? Vai! Vai!